aí, galera, tudo muito ótimo. Eu sou o DB, tudo bem com vocês? Comigo, tudo muito ótimo. Antes de começar o assunto do vídeo, vamos lá, recadinhos básicos. Chegou agora no canal, se inscreve, que aqui são pelo menos 3 vídeos por semana. Se você é aquele inscrito antigo, verifica sua inscrição se está tudo ok. Porque muita gente reclama, DB, eu não recebo as notificações dos seus vídeos. Então dá uma olhada aí se está tudo ok com vocês. E se vocês têm aquele sonho de vir estudar inglês aqui nos Estados Unidos e morar, segue o Instagram que tá na tela e o Telegram. É um grupo que já tem mais de 1.500 pessoas. Tá aqui na descrição. Olha como é que tá meu braço todo marcado. Estamos em mais uma mudança para um condomínio show de bola. O Vai Fernando tá mudando mais para perto de Boston. Eu gravei outro vídeo com ele mostrando o apartamento onde ele morava. Ah, eu não sei se foi uns 2 anos atrás. Vou tentar achar o vídeo e deixar aqui na descrição. Apartamento muito bacana dele. E aqui também, galera, olha só. A gente ainda não conheceu a área do lazer, mas tem outros moradores, outros amigos que moram aqui. E ele disse que tem piscina pra lá, tem piscina pra cá. Esse aqui é o salão de festa. Olha, tem um lago aqui. Então vamos entrar pra mostrar o apartamento pra vocês. Depois vamos bater um bate-papo com o velho pra saber porque ele veio pra cá, né? A gente tá entrando, trazendo os móveis por outro lado do apartamento. São duas entradas aqui. A entrada que dá de frente para esse lago. Tá aí. E aqui é o apartamento. Essa sala é maior do que o apartamento que você tinha. Morou quanto tempo lá no outro? 2 anos. Já faz 2 anos que a gente fez aquele vídeo mostrando o apartamento. 2 anos. Eu não estou com o tempo passa. Impressionante, né? Faz assim. Que sala enorme. A gente mudou um pouquinho, fim do ano, janeiro. Logo que eu mudei em janeiro, comecei a trabalhar lá pronto. Aham. Aí veio, ó, nossa querida pandemia. É, e botou a gente pra cá, né? Cara, que sala grande. Olha aí, gente. Sala enorme. Aqui é a Flora. A Flora, ela tem um amor platônico por mim. Ela tem um amor pelo bebê, né, Flora? É, toda vida que me vê, me morde. Eu não sei o que é isso. Você deve ser gostoso de morder. É. Aí, Lê, eu sou gostoso de morder? Tá vendo? Por isso que Flora me morde toda vez. Olha, é gostoso de morder. Olha, outra sala. Aqui é a sala de jantar. Sala de jantar? Vou botar uma mesa. Ali é uma cozinha pequena, eu gravo já. Não, eu tava lá fora, eu gravei lá fora. Tá morta? Tem uma galera fazendo, ajudando aqui na... Tem um banheiro. Opa! Eita, estourou a luz. Banheiro grande. Olha só. Tem outro quarto aqui. Um quarto, o primeiro quarto que eu tô mostrando. É todo carpete, tem um closet. Galera, o pessoal tá se mudando agora. Ele vai montar aqui. Aqui vai ser o quarto Fernando, Serginho? O quarto do vai ser esse aqui. E tem outro quarto aqui que vai ser o quarto das meninas. Isso aqui, outro closet. Isso aqui. Aqui é a casa de máquinas. Pega a minha, que ele gosta de montar, na cama ali. Esse aqui é uma suíte? É. Aqui vai ser as meninas. Vai ser as meninas porque é maior, né, bebê? Aham. Uhum. Uma suíte aqui. Deixa eu ligar enquanto não tem nada das meninas ainda. Aqui tá a banheira, né? Sabe aqui que nos Estados Unidos tudo é com banheira. É um tamanho de um quarto bom aqui. É bem maior do que o primeiro, onde vai ser o de Fernando. Ó, a tua mulher tá me dizendo que o Daniel tá precisando dele aqui no quarto. Ah, tá esperando o Daniel aqui. Daniel já vem pra dar aquela geral na montagem aqui. As meninas estão ajeitando aqui na cozinha. Fica ruim de entrar agora, mas ó. O bom que é tudo novinho. E eu vou mostrar pra vocês a saída onde tá. Onde tá lá o caminhão, né? Deixa eu subir mais. Pra não atrapalhar, já que eu não tô ajudando. O caminhão tá ali fora. Tomei 2, porque ontem eu passei mal. De quê? Madrugada, no coração. Mas meu Deus do céu. Acho que foi. Lá vem o... Eu acho que
Pois é, ela tá querendo morrer. O Gustavo e o Douglas. Tem muita coisa ainda aí? Aqui dentro não, então, vamos lá. Vamos lá ver no caminhão. Tirando direto pra mostrar o novo apartamento do véio. Como o velho ver, não se importa que a gente esteja filmando. Fernando, são quantas vagas de estacionamento? Duas vagas? Pequeno, né? Porque nós temos três, né? Mas é três só enquanto a Júlia tá aqui, né? Porque agora volta pra aula, pra universidade. A gente precisa gravar aquele vídeo. Ele tá com duas filhas na faculdade. Duas na faculdade, graças a Deus. Duas na faculdade nos Estados Unidos. Eu tenho uma pra ir, já tô com medo. Graças a Deus e benza a Deus. Benza a Deus, tá certo. Ali ainda tem um monte de coisa aqui dentro do hall. As coisas pesadas. Vai começar agora. Tá começando a tirar as coisas pesadas agora. Lá vem colchão, caixa. Então vamos parar aqui para dar uma ajudada nessa galera aí. Levar as coisas. Tô colocando as coisas ali e a gente vai levando para dentro. Vai estar me tirando ali. Por quê? Porque eu tô bombadão. Vai dar sucesso isso, você sabe, né? Rapaz, inventei uma história de sair daqui na hora de trazer ao vivo pegamos o Dibson querendo escapar. Veio com a conversa mole, vou comprar comida. Falei, vou comprar comida, mano, todo mundo com fome. Vou comprar vocês dois aí, mano. Bora, Serginho! Tá errado isso aí, ó! Não, meu irmão, tu é gente de disco! Não, tu viu aqui o que aconteceu? Pois não, isso não, nós vamos consertar ela agora! Vocês são seguidores dele aí, isso é um bagre ensaboado isso aqui! Safado! Não, pô, me disseram, vamos comprar, vou ali no McDonald's comprar, rapaz! Ô, Leguinho, agora vem no McDonald's dos pesados! Vou lanchar! Não, pode deixar que não vou esperar você voltar, pode ficar tranquilo! Ah, vou mostrar o que é que falta ainda aqui, ele só com essa frescura. Querendo a minha presença aqui. Não tem mais nada dentro do caminhão, galera. Essa galera fala muita besteira, olha só. Só tem uma estante e um colchão, não tem mais nada não. É. E o caveirão? Eita, ó, eu não sabia que tinha um caveirão aqui. Aqui. Vai lá, Sérgio. Vamos lá, eu vou com o Serginho. A gente vai comprar comida lá no McDonald's. O Serginho ainda tá com o pé lascado, não pode, né? Não é que tá com o pé lascado aqui, não pode estar arriscando, não, meu filho. Tá aberto, Serginho. Deve ser barato. Duas sacolinhas do McDonald's. Já foi lá, já voltou, ó. Tá vendo? Essa galera aqui trabalha rápido. Pronto. Acabou? Acabou. Tá vendo? Encerrado. Não, meu filho, tem 40 sanduíches aí, tá louco? É só 40 dá pra gente? Pô, se dá. Agora é só devolver o caminhão. Vai devolver agora ainda? Eu posso devolver até amanhã, mas eu vou devolver agora porque amanhã tem que trabalhar. Ah, é. Quem vai com você? Ninguém, eu deixei um carro lá. Ah, beleza, você. Deixei o carro da Cláudia lá. Eu largo lá o caminhão. É quem usa o cérebro, não usa o músculo, né, velho? Ei, vamos comer. Tá precisando mais alguma coisa aí? Tá? Você é malandrinho. Não, pô, fui providenciar a comida. Saí daqui. Tem nem fome aqui, não? Tem nada. Eu saí daqui, tava faltando só um instante e um colchão, rapaz. Ah, isso é uma falta de... Tava faltando só, galera. Um instante e um colchão, que conversa é essa? Providenciar comida. Não. Tem gente com fome aí? Eu vou mais. Tem gente com fome aí? Eu vocês dois que fizeram nada. Vocês dois que não fizeram nada. Meu amigo, eu saí daqui, só tava faltando um instante e um colchão. Cada um pega seu sanduíche e vamos fazer oração. Tem sanduíche aqui, chega Lorena, chega a comer.
Que é uma laundry? É. Ah, não tem laundry dentro do apartamento? Não, tem nos blocos, tem as laundries no bloco e tem essa central. Então lá no nosso bloco você sai e tem a laundry aqui, assim. Sim, tá? E aí você tem a central aqui também. Fica perto do seu apartamento, a laundry? Fica do lado. E aqui é um deck. Não precisa nem sair do... Você sai daquela porta que nós saímos aqui agora, você sobe um lance de escada já é a laundry. E aqui é um deck em frente ao lago. É, vamos pra cá porque tem gente aí pra gente não tá gravando o pessoal. Mas tem duas piscinas aqui, né? Tem duas. Você não conheceu ainda nenhuma? Não. Estamos fazendo o tour junto. Tour junto. Aqui, ó. Parece que é churrasqueira. Sim, aqui tem uma churrasqueira. É pra galera que tá no deck aí, né? Que quer usar. Esse pessoal que vai ali. É, aí vem aqui e usa a churrasqueira. Vamos tentar achar essa piscina. Vamos ali, ó. Tá cerca ali. Ah, já tem uma ali. A entrada do condomínio é ali. O condomínio é ali. Ali é o office. Então, nós entramos por ali, fomos por trás, ali até chegar no meu lá. Lá atrás, né? Aí tem a rua que corre aqui dentro. Aqui tem uma quadra de tênis. Ah, é quadra? Aqui não é piscina, pô. Não. Rapaz, você não sabe nem onde é que vai morar, velho. Não, não sei, nem conheci aqui. Aqui é quadra. Aqui é uma quadra. Mas tem um... Ali, a piscina tá ali, ó. Tá ali. Vamos ver se a gente pode gravar lá, porque a galera tá tomando banho, pra gente chegar com a câmera assim, fica bem invasiva mesmo. Olha aí, ó. E são dois tipos, são duas piscinas aqui, né? Tem uma que é só pra adulto. Uma é pra adulto, a Cláudia me disse que uma é pra adulto e outra é pra criança. Foi, ela tava falando lá que... Então eu ainda não vi, estamos vendo junto aqui. Quantas vezes você veio aqui? Eu? Sim. Eu vim três vezes, mas vim à noite, porque a gente veio só trazer as coisas e voltar. Ah. Essa aqui tem criança, não tem? Aqui parece que é mais adulto, né? É. E é um espaço legal, hein? É, aqui parece que é mais adulto. Então, local pra galera vir deixar as bicicletas aqui. Olha só. Outra churrasqueira aqui. É. Ah. É. Bacana. Tem aí regras da piscina aqui. Olha lá o churrasco, estão fazendo, Fazendo um churrasco ali do lado. A gente está do outro lado do lago, aquele deck que a gente mostrou há pouco tempo. E aqui tem. Aqui é uma mata, né? Aqui tem essas áreas de preservação, né? Olha lá, é longe, é grande. É. É como se fosse um pântano, né? É? Não. Aqui é bem diferente daqueles da Flórida, mas tem água aí, ó. Fernando, você tem aposentadoria no Brasil? Não. Não? Nem é empresário? Nem sou empresário. Fui. No outro vídeo que eu fiz teu, aí o cara disse, ah, ele foi com essa idade porque ele é aposentado, funcionário público, tem regalias. É verdade. Ninguém sabe, né? Trabalhei pro governo muito tempo. Ninguém sabe o que é que você passa aí pra conseguir colocar as duas filhas numa faculdade. É fácil ver o tombo, mas a pinga ninguém olha, né? Ninguém olha. A pinga que toma, ninguém olha. Olha, tá com cara de ser pra ali, viu? Por ali, ó. A pinga que toma ninguém vê, né, bebê? É só ver os tombos, né? É, só ver os tombos, é. Então aqui tem apartamento de um, de dois e três quartos. É muito bacana aqui. Olha só, churrasqueiras. Isso aqui é aquele pit fire que chama, né? Pode servir... Tem uma menina fazendo churrasco lá. É, eu vi. Isso aqui de mesa, se fosse uma bancada, né? E faz um churrasco aqui. Porque serve também como pitfire, né? Sim. Galera, na época frio, é no frio, coloca aqui pra pegar fogo e ficam aqui ao redor. Ficam aqui ao redor conversando. Mas muito bacana. E ele tem townhouse aqui ou é tudo apartamento igual o seu? Cara, eu não sei, Debê. Eu acho que tem townhouse também. Mas eu não sei te dizer exatamente. Você viu que aqui já é diferente do meu, né? É, a arquitetura aqui é diferente. Você viu que aqui já é tudo diferente, né? Nessa área central. É, mas em busca da segunda piscina, até agora nada. Até agora nada a segunda piscina. Na Pronte não, ele também trabalha na Pronte. Ah, então fica sossegada. Ah, é. Não, quando tá aqui, principalmente você e a Cláudia, que já tá tudo bonitinho, permissão de trabalho, que tá... É, que tem tudo no payroll, né? Que é, galera, payroll é folha de pagamento. Isso. Aí pra alugar é mais fácil. Não, tem imposto de renda, a gente mandou imposto de renda. Aham. Só que
tipo, uma pessoa que tá no Brasil entrou em contato aqui pra esse condomínio e eles não estavam... estão te trocando aqui. Então ele já disse que não tava conseguindo. Não tava conseguindo fazer a aplicação sozinho, mas... Realmente, porque o cara tá lá, você sabe. Você chegou aqui há pouco tempo. Há pouco tempo não. Quanto tempo, Fernando? Eu tô aqui há 4 anos. 4 anos. Vai fazer agora em setembro, 4 anos. Mas você viu qual é a evolução pra você conseguir as coisas, né? No começo foi aquele, né? Aquele sufoco, aquela, não? Paga mas, 3 aluguel, 2, 3 aluguel. Aqui é pra criançada. Aqui é, criança. Essa aqui é de criança, tem até um parquinho aqui. Essa aqui é pra criança. Ah, isso é gostosinho, cara. Muito bom. Não vou gravar muito ali, não, porque tem muita criança ali, a galera não gosta. Mas já tem um parque aqui do lado. E criança aqui é aquele troço, né? Não, se o pai se sentir ofendido por isso, aí lá vai eu ter que apagar os vídeos, então é melhor a gente. Não. Então, muito bacana, Fernando, aqui. Muito bacana mesmo. Aqui agora, a localização achei boa também, né? Divisa com Uber, né? Então nós estamos pertinho aqui de um monte de coisa, daquele shopping enorme aqui. E bem mais perto de onde você mora. Bem mais perto da faculdade, da faculdade da Clara. Você rodava quantas milhas por dia lá? Só para ir para a Prout, 30 milhas. Eram 60 milhas só para ir e voltar da Prout. Diário. 60 milhas dá 100 quilômetros, mais ou menos. 100 quilômetros. 95, 100 quilômetros. É o que se você dirigir por dia, né? Exatamente. Agora, só para ir para a Prout. Você pegava trânsito? Não, agora, comecei a pegar trânsito de novo agora, DB, de manhã. Eu tava vindo... Vamos por aqui que tá tendo uma festa, né? Eu tava vindo com meia hora, 35 minutos. Aí começou a aumentar, 45, uma hora... Uma hora e 15. Esses dias eu cheguei, demorei 2 horas, teve um acidente com o caminhão. Puts. Demorei 2 horas para ir de casa na frente. Mas foi um dia excepcional, né? Um fato isolado. Tô demorando assim, em média, 45 minutos agora. Quer dizer, o trânsito tá subindo porque voltando. A atividade tá voltando. Tá voltando ao normal, né? Então o trânsito começou a crescer novamente. Antes da pandemia, tinha dia que eu demorava 1 hora para chegar. Acredito. Dependendo do horário. Se você sair num horário, tem os horários para sair. Se você sair num horário, por exemplo, entre 7 e 9 da manhã, 9, 9 e meia, você já pega o trânsito. Agora, quando eu trabalhava, que eu entrava às 10 e meia, aí era sossegado. Era melhor, porque não tinha rush. Não tinha rush, então eu demorava meia hora, 35 minutos. E aqui? E à tarde é a mesma coisa, né, Debe? Você volta, tem o rush da volta. Exato, e aqui dá até pra dar uma pedalada, né? Uma caminhada. Ah, não, tranquilo. O condomínio é enorme. Você viu que tanto nós já andamos aqui já. O condomínio é grande. Gente, as vagas de garagem pra ele complica porque ele tem 3 carros, mas é o normal. Isso é provisório, porque a Júlia vai ficar só até setembro. Aí volta as aulas dela, ela volta pra faculdade. Mas vamos combinar que 2 carros é o normal de todo o condomínio. Normal é o normal de todo o condomínio. No Romney era um, o segundo tinha que ser pago, lembra? Exatamente. Eu pagava o segundo, pagava o cachorro, né? Eu não quero saber quanto você paga. Não fala preço pra que ninguém. Porque, galera, a gente não bota preço porque tem muitas diferenças. Muitas diferenças e até por época. Exatamente. Mas o que você vai pagar hoje aqui é a mesma coisa que você pagava naquele último? Não, não. Vou economizar $1,000 aqui, DB. Você... $1,000? $1,000. Porque aqui eu não vou pagar heating, eu não vou pagar o aquecimento, né, que é o gás. E lá naquele outro você pagava? Isso inclui a cozinha e o aquecimento. Você só paga eletricidade? Eu só pago eletricidade aqui. E não vou pagar água aqui também, que está incluso. Então você tira, e não vou pagar o cachorro também. Então só de extra, só dessas contas no outro condomínio, e sem falar, para você ver assim, que a galera pensa que você vai afastar e vai ficar tudo mais barato, também não é assim? Não, não é assim, porque lá eu morava afastado. Eu gostava demais de lá, DB, da Depende área. Muito, galera, mas, da área. Mas a gente mudou pra cá, exclusivo. Dois motivos grandes. Primeiro, é economizar. Segundo, a localização da faculdade da Ana Clara. Que ela vai fazer a Mesartes, é ali no coração de Boston. Ali na Longwood, entendeu? Lá no coração dos hospitais, ali da Harvard, daquele lado lá que você sabe como é que é, ali do em Boston. Do Fenway Park, ali daquele pedaço. Então... A localização é essencial. A Clara não dirige e não quer saber de dirigir. Lá era 3 quartos, não era? Lá era 3 quartos. Lá. E aqui são 2 quartos. Aqui são 2 quartos. Então diminuiu. Só que lá era uma townhouse, ou seja, 2 andares, 3 quartos, 2 banheiros e meio.
Aqui é menor. Aqui é menor, aqui são dois quartos e dois banheiros. Então, olha só essa pergunta. Desde que você chegou aqui, você já conseguiu pagar menos de $2,000 de aluguel? Não. Com uma família com quatro pessoas? Imagina, sem condições, não esqueçam disso. Dá para pagar isso aí se você for morar num lugar caindo os pedaços. É. Exatamente. Quando ele fala isso, também tem a questão das escolas. Aí você vai pagar de hearing no inverno, é. $600, $700 por mês, que foi o que aconteceu com o Douglas uma vez. É, quando a galera fala isso, não, é, a galera gosta de dizer assim, ah, eu consegui de dois quartos ali por 1.800. É, aí o cara, não, mas eu pago 2.200. Não, mas você tá pagando pouco. Aí quando você vai olhar, os dois quartos da pessoa só tem um banheiro, não tem estacionamento, não tem laudre dentro. É casa velha. A vedação não funciona, chega no inverno, você tem que gastar uma fortuna para aquecer a casa. Isso ninguém lembra, ninguém comenta essas coisas. Não, não comenta não. É porque parece que a pessoa generaliza. Dois quartos é dois quartos e pronto. É, não, pá! Não tem isso. É, aí você não tem outra, localização. Então, te dá diferença, Debê, inclusive no seguro do carro. Isso também ninguém fala. Ninguém fala. Ninguém comenta. Vai morar em Rivi, vai morar em Everett e vem morar nessas cidades aqui. Você deu uma economia de seguro muito grande. Isso também ninguém põe na conta. Uns 30% de seguro, pode ter. Se você sentar na mesinha e começar a fazer a matemática, é. Aí você vai encontrar. Por que que eu tô te falando, não, economizo $1,000? Eu falo, não, mas o cara tá chutando. É, tudo na planilha aqui, meu filho. Aqui é doutor. Meu, ninguém faz uma mudança dessa sem fazer conta, não, né, Dedê? É isso que as pessoas fazem. Às vezes fazem mudança por impulso. Por impulso. Não, vou morar porque eu tô perto do amigo. É, porque meu amigo foi, quando chega lá... Meu amigo foi lá e falou que é legal. Sabe o Gordinho Boiola? É que a gente tem um amigo aqui que carinhosamente, o apelido dele é Gordinho Boiola. Ele não gosta muito de aparecer nos vídeos. Mais uma vez, um amigo dele mudou para uma cidade que era não sei aonde, saiu do Alter. Ele me mostrou uma planilha no computador, como não era vantagem. Não, aí esquece da gasolina que vai gastar, do pedágio. Tempo. E outro tempo que a pessoa esquece que é a coisa mais valiosa pra gente nessa aqui, terra, chama tempo. Tempo, meu amigo, você fala, eu vou ficar uma hora e meia no trânsito para ir, uma hora e meia para voltar, são 3 horas do dia que você está jogando fora. Quanto podia estar produzindo. Isso? Quanto custa isso? Você podia estar produzindo, você podia estar fazendo outra coisa. Você vai otimizar seu tempo aqui, não vai? Exatamente. Então, você tem que botar na ponta do lápis antes de fazer a mudança. Então, antes de mudar para cá, a gente sentou. Ó, vou fazer isso, vou gastar assim, vai acontecer isso. Então, você tem que pensar. Não é ir fazendo porque... É legal. Não, a gente vê muito isso. Legal, fulano indo. Eu tinha ficado lá onde eu estava, que eu adorava morar. É. Só que a realidade mudou e você tem que se adaptar rapidamente. Entendeu? Dinheiro não dá em árvore, que muita gente acha que dinheiro dá em árvore aqui, né? Neva. Pega dinheiro, neva dinheiro aqui. Aqui, meu filho, dinheiro é complicado. Pois é, eu vou gravar um vídeo com ele. Onde é o teu apartamento? É por ali? Eu vou gravar um vídeo com o Fernando em breve. Já passou, vem ali. Rapaz, ele não sabe nem onde tá. Ali é o deck, Fernando. Sim, não, nosso apartamento é ali. Ah, meu Deus do céu. Passando na frente dele.